hoje é um marco na equipe de ciclismo de Ribeirão Preto, né? A temporada de 2017 comprova a trajetória vitoriosa que a gente vem tendo nos últimos anos. Nos últimos 5 anos a gente se manteve entre as 3 melhores, somos bicampeões do ranking em 2012 e 2013. E nós temos essa meta, sempre estar entre as melhores. A chegada da Specialized na equipe, a marca número 1 de bicicletas do mundo, sem dúvida, para nós é um marco por conta deste reconhecimento. Né? Uma marca mundialmente reconhecida pela sua qualidade, pelo seu alto nível. Então, ter uma parceira como a Specialized, para nós, sem dúvida, é motivo de muito orgulho. A equipe de Ribeirão Preto é realmente uma das melhores do Brasil, que vem crescendo a cada ano, e agora com essa parceria aqui, eu acho que eles têm tudo a melhorar bastante. A expectativa é boa, né? É se manter sempre entre as melhores e sempre buscando ser a melhor, né? Às vezes não é possível, mas a gente trabalha para ser os melhores. E qual a nova parceria acha que vai agregar bastante para a equipe? Ah, agrega, é uma marca que investe muito no ciclismo profissional, né? Acho que é a marca que mais tem equipes no Pro Tour, se não me engano. São 3 equipes no Pro Tour. Então você vê que é uma marca que investe muito no ciclismo e sempre tem bons resultados, né? A equipe de Ribeirão é uma equipe que acredita nos mesmos valores que a Specialized acredita, né? No prazer do ciclismo, é apaixonada pelas bicicletas, é uma equipe extremamente profissional, né? Séria, dedicada, e eu acho que foi mais uma conjunção, né? de vontades e de desejos de ambas as partes que trouxe essa parceria. Por isso que a gente tem total certeza que é uma parceria que veio para ficar, uma parceria de sucesso que vai por muito tempo ainda.